Olá a todos, aqui estamos na aula Vídeos em HD da série Química Orgânica Carvão. A gente vai agora estudar o carvão e a ligação com a química orgânica. Vocês vão ver que é um dos das fontes de energia que mais se usa hoje em dia, né? Ainda hoje, mesmo com todo o problema de mudanças climáticas e tudo, principalmente no hemisfério norte, ainda é o combustível mais utilizado depois do petróleo. Vamos dar mais uma olhada então, começando essa aula especial sobre fontes compostos orgânicos, carvão mineral. Esse aí é o carvão mineral. Aqui estou fazendo, pus algumas fotos de carvão de queima vegetal, que é diferente. Aqui ocorre no Brasil a queima das árvores para siderúrgicas, porque no Brasil não tem muito carvão mineral. Então não confunda carvão mineral com carvão vegetal. Então aquele carvão que vai para o seu churrasco é diferente do carvão mineral. E no Brasil estão usando até carvão vegetal para as termoelétricas e siderúrgicas. Siderúrgicas, o que é um absurdo, porque você vai desmatar, principalmente no Pará, por exemplo, no Pará e no Maranhão, você vai desfazer da mata para cultivar fornos para derreter metais. Então, teria que replantar essas árvores. Bom, uma das partes importantes da aula de hoje é a gente analisar os compostos dentro do carvão, aqui do carvão mineral, tá? Podem ver que você tem diversas estruturas do benzeno, aquela estrutura que a gente mostrou nas aulas anteriores aqui, ó. Grupo fenol, NH2 ligado, você tem vários grupos, mas muitos benzenos, percebem? Bom, aqui nesse mapa, aqui vocês podem ver em detalhes onde existe carvão. Estruturas ligadas ao xisto, por exemplo. E aqui uma tecnologia nova, avanços tecnológicos que permitem a extração do gás de xisto em larga escala. Xisto é esse elemento, que é o carvão. O carvão, a gente vai ver a origem, ele se originou na matéria orgânica em decomposição. A Petrobras, então, criou um super modo de se tirar gás de xisto, que é o Petro-6. 6 porque é 6 carbonos, então está ligado ao carvão. O benzeno. Beleza, pessoal? Então, basicamente é isso. Bom, essa é uma pequena introdução que eu fiz. E só relembrando que o Brasil, mostrado aqui na revista Natural Geographic, ele está queimando árvores para levar carvão às siderúrgicas, o que é absurdo. Nós temos um carvão de baixa qualidade no sul do Brasil, que não é muito utilizado, mas já ajuda bastante na siderurgia e o Brasil deve importar esse carvão, né, de fora. Mas o mais interessante é essa nova tecnologia, ela permite também retirar o gás natural, GN, gás natural, que é um hidrocarboneto, do carvão, do xisto, que é muito interessante porque o Brasil ainda importa o gás da Bolívia, né, para evitar a importação direta e problemas políticos nesse país. Bom, o que a gente vai ver então são fontes, carvão mineral e análise dos seus compostos orgânicos, como é composto o carvão, de que é feito o carvão e quais foram as reações ao longo dos anos, milhões de anos, para gerar o carvão. Primeiro, o carvão mineral, anotem aí por gentileza, carvão mineral,
Ele tem um grande número de substâncias orgânicas, milhares de substâncias orgânicas. Então, ele é uma substância muito complexa. Bom, basta olhar esse esqueminha que eu coloquei aqui do lado. São um dos compostos, vários compostos que estão dentro do carvão. Uma miscelânea de benzenos ligados a oxigênios e hidrogênios, basicamente. E ela depende de condições para formar. Estão sujeitas a centenas de milhões de anos. Então, o carvão mineral ele é formado ao longo de milhões de anos. Ao longo de centenas de milhões de anos. Tá? Milhões de anos. Bom, basicamente, para você entender, ocorre então um soterramento. Soterramento de árvores. Então, soterramento de árvores, que normalmente são terrestres, não é? Bom, então, esse soterramento de árvores, passados um longo tempo, gera o que a gente chama de carvão mineral. Beleza? Então, essa seria então a ideia, um resuminho aqui que eu posso colocar, ó. Então, vegetais terrestres, né? Isso é muito interessante. Ó, milhões de anos geram, dependendo de condições ideais, carvão mineral. Bom, dentro desse quadro que eu acabei de mostrar para vocês, agora vamos ver os tipos de carvão. Então, tipos de carvão mineral. Quais são os tipos de carvão mineral? Primeiro, quanto ao teor de carbono. Quantidade de carbono. Então, quanto à sua quantidade de carbono. Então, a madeira, de origem acérica, ela tem 50% de carbono. A turfa, a mistura disso tudo, 60% de carbono. E aí vai aumentando, ó. Lignito, tipo também, 70% de carbono. A hulha, utilizada na siderúrgica, 80%. O antracito, 90%. E a grafita, 100% de carbono. Então, aqui quanto ao carbono. Entenderam? Bom, tá aí mais uma análise que a gente pode pensar. O que mais que eu posso falar sobre o carbono? Várias coisas. Então, ó, depois de milhões de anos, após milhões de anos, ele vai perder, então, o carvão mineral, ele vai perder os outros compostos e vai ficar rico em, vai aumentando seu teor de carbono ao longo dos anos. Então, ele ocorre, por lógica, né, a eliminação de oxigênio e hidrogênio, basicamente. Esses átomos de hidrogênio e oxigênio vão saindo desses compostos e outros elementos na forma de gases. E outros elementos na forma de
gases. Tá? O que vai acontecer então? O aumento do teor de carbono. Então, o átomo de carbono é o que vai prevalecer. Tá? É, mesmo quando você queima um arroz e fica aquele pó escuro, um cheiro forte, aquilo é carbono, você sabe. A tabela a seguir é o mesmo do carbono. A tabela a seguir apresenta algumas características em valores aproximados, referentes aos tipos de carbono. Então, mais uma coisa importante, quanto a cada carbono, então, cada carvão vai ter uma característica própria. Tá? Isso é importante. Isso foi o que a gente viu até agora. Essa característica própria, então, é muito importante, principalmente para seu uso comercial. Então vamos lá. Então vamos lá. Ó. O que que eu tenho então? As características do carvão. Anotem aí. Características, densidade em quilogramas por metro cúbico, carbono, porcentagem, hidrogênio, porcentagem de hidrogênio e porcentagem de oxigênio. Também é muito importante. E o poder calorífero, que é o que dá a sua comercialidade calorífico em calorias por gramas. Então vamos por etapas. Então, turfa, lignito, hulha, carvão bituminoso, né? Carvão bituminoso e o antracito, que é um tipo de carvão. Vamos lá, então. Bom, começando então pelas características da turfa, o que que nós temos? 1.000 gramas, 55% de carbono, 6% de hidrogênio e 33% de oxigênio. Poder calorífero da ordem de 4.000 a 5.700 calorias. Tá? Bom, no outro caso, temos aqui o lignito. Vai de 1.000 a 1.300. Densidade mais denso, quantidade de carbono de 65 a 75%, 5% de hidrogênio, 25% de oxigênio, 5.700. A hulha, 1.200 kg por metro cúbico, e a 1.500 vai ter 75 a 90. Vejam como é variado, né, o valor de 4,5 a 5,5 e vai de 3 a 11% de oxigênio, dependendo do teor e do tipo de carvão, a 8.100, 5.700. Então já o poder de caloria vai aumentando com maior quantidade de carbono, que quantidade e porcentagem de carbono. E o antracito vai ter de 1.300 a 1.700. Ele tem 94%, chega a 94%, 2 a 4% de hidrogênio, 4 a 8% de oxigênio, e o poder calorífero muito grande, vai de 8.200 a 9.200. Então tá aí representando então características do carbono, beleza? Bom, meus queridos, mais uma coisa relacionada ao carvão. O carvão, então, ele é um super produto que nos países, principalmente do hemisfério norte,
no hemisfério norte, usado para produção de energia elétrica. Lá, vamos dizer, a energia elétrica é suja, né? Porque ela libera a queima do carvão, que libera CO2, principalmente, além de fuligens, como o próprio benzeno e outras substâncias tóxicas. Tá? A queima do carvão é extremamente tóxico. E é o que a gente vai ver agora. Então, carvão mineral. Como fonte de combustíveis, como fonte de combustíveis. Primeira coisa que a gente deve analisar, meus queridos e minhas queridas, é uma vez que o carvão mineral possui alto teor de carbono, ele é um excelente combustível, um ótimo combustível. Ele vai pegar fogo facilmente, vai queimar. Vou usar na queima. Ele é um produto não renovável, demora milhões de anos para se renovar. É não renovável. Renovável. Tá? E outro detalhe, depende então da formação na Terra, né? Combustão completa do carvão. Ela vai gerar o quê? Carbono sólido mais oxigênio gasoso. Aí a queima. E vai gerar então CO2 gasoso. Esse é a queima. Carvão mineral não é constituído somente de carbono, contém hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e enxofre. Então, carvão contém oxigênio, hidrogênio, nitrogênio e enxofre. Todas essas substâncias vão se ligar com outras. Então, até a formação de Na2, NO3, SO2, SO3, SO4, que vão ajudar, por exemplo, na chuva ácida. Fenômeno da chuva ácida. O excesso de queima vão poluir, vão gerar compostos à base de hidrogênio, oxigênio, enfim, uma série de substâncias, tá? Que mais? Então, o carbono, além dele ter essa estrutura extremamente complexa, como a gente viu aqui, aqui as ligações são fracas, tá? Entre vários outros compostos, esses tracejadinhos. E são milhões, bilhões de estruturas por centímetro cúbico. Com o advento do petróleo e seus derivados, que passaram a ser largamente empregados no século XX, né, a partir do século XX, o uso do carvão mineral como combustível declinou, ele caiu. Ele é mais difícil de usar que o petróleo, sua queima polui significativamente o ar com dióxido de enxofre, um outro componente terrível. Que é o que a gente colocou aqui, ó. O dióxido de enxofre vai criar série chuva ácida, tá? Ele escurece as fachadas de casa e ele reage com a água, formando o SO3 e o SO4, que depois vão formar o ácido sulfúrico, que vai ficar presente na chuva ácida. Chuva ácida. Beleza? Bom, que mais? Resultado também da combustão do enxofre presente em compostos de enxofre como pirita. Em siderúrgicas que usam a pirita, então você tem uma reação que é 2 ferro S2 com mais 11 sobre 2 oxigênios. Isso aqui é a combustão, né? Queima. E aí você vai formar um ferro 2 O3 mais 4 SO2. Então que é chamada ustulação da pirita. Ustulação da pirita.
que leva à formação então do composto de óxido de enxofre, ok? Que é tóxico e gera chuva ácida, bastante poluente. Que mais? Em minas de carvão, também é comum ocorrer desprendimento de metano. Então, dentro das minas, ocorre liberação de metano, que é altamente tóxico. Metano CH4, que é um carbono ligado a outros quatro hidrogênios, não é? Se junta com o oxigênio, uma forma de mistura altamente explosiva. Então, metano gasoso mais oxigênio gasoso pode ocorrer o quê? Explosões. Altamente explosivo, né? Alto poder de explosão. E que mais? E carvão mineral como fonte de compostos orgânicos. Então, a gente pode retirar do carvão várias substâncias, né? Então, por exemplo, a hulha aquecida a 1000 graus Celsius. Vou colocar aqui mais um. Então, carvão também pode ser fonte. Carvão como fonte de substâncias orgânicas. Então, olha lá. Mais uma coisa que a gente pode falar aqui. O carvão, ele pode ser usado na indústria para retirar outras substâncias na ausência de oxigênio. Então, é feito o quê? A queima do carvão. Então, o que é feito, então? Usa-se a queima em fornos a queima desse carvão. Tá? O carvão então é queimado. Usa-se então um outro tipo de meio para a gente retirar vários outros tipos de substâncias desse carvão, tá? Que são utilizados que em isso aqui é um desenho esquemático. São utilizados para retirar uma série de outras substâncias presentes, então, como gases também, né? Então, aqui os gases. Tá, então é retirado aqui através da queima, que gera-se um resíduo sólido, escuro, mas eu estou desenhando em vermelho, um resíduo sólido. Bom, esse resíduo sólido também tem, é uma escória, né, de carvão, resíduo sólido. Bom, são obtidos das frações, olha só, presta bem atenção, olha que interessante. O que sai dessa queima do carvão? O que que libera? O que é liberado? Quais são substâncias úteis? Então, são obtidas substâncias
dessa destilação seca, né? Destilação seca do carvão. Então, quais são as substâncias retiradas? Olha só: gás de rua ou gás de iluminação. Antigamente se usava, né? Misturas gasosas que são retiradas, outros gases: H2, metano. Tiramos ainda monóxido de carbono, CO2, C2H6 e outras substâncias. Dentro desse contexto, temos mais ainda substâncias. Que outros tipos de substância temos, professor? Águas amoniacais, amônia, né? Utilizadas na indústria. Mistura líquida de sais de amônio. Então nós temos a amônia, que é chamada amônia. Temos o NO3, trióxido de nitrogênio. Temos ainda um sulfato de amônia, sulfato de amônia. Todos esses compostos são utilizados na indústria da amônia. Tem também o alcatrão, usado até na produção de cigarros. Trata-se então de uma mistura complexa e outros componentes, como o benzeno. Nós temos aí o benzeno, tolueno, todas substâncias, né, conhecidas, essas substâncias então super conhecidas. Por exemplo, temos aqui o benzeno. Opa! Vou mostrar em azul, né? Em branco, fica mais legal. Então, benzeno. Temos ainda o metilbenzeno, que é conhecido como tolueno, né? Essa substância altamente tóxica. O benzeno também é. Aqui que a gente falou nas aulas. Outros derivados. Grupamento fenol aqui, né, um hidróxido de benzeno. Temos outras substâncias formadas, como essa, com dois benzenos, que é chamada de naftaleno, ajuda na produção de diversas substâncias, entre elas a naftalina, utilizada comercialmente, para diminuir pragas que acometem a roupa da gente, insetos, etc. Mas é altamente tóxico. O que mais? Temos também outros compostos, como por exemplo, um metil hidróxido de um hidróxido metil benzeno. São substâncias muitas vezes tóxicas, né? Depois temos também o carvão, coque, que é uma maior quantidade. Maior quantidade retirada. E resíduos, né? Outros resíduos, como por exemplo, olha só que interessante. Gás de água, temos resíduos sólidos. Resíduo sólido, rico em carbono, usado nas siderúrgicas. Siderúrgica usa então, meus queridos e minhas queridas, gás d'água, ó, gás d'água.
Cagureto, etc. Então, que é esse composto aqui, ó. Carbono sólido mais água gasosa, vapor de água, vai gerar o monóxido gasoso, que é entre parênteses, né? Deixa eu apagar aqui para não ter dúvida. Então, vai formar o monóxido de carbono mais hidrogênio gasoso, que é esse que é o gás d'água, que eles chamam. Que é o hidrogênio, basicamente. Ok? Então, muito interessante. O que que a gente pode retirar do carvão? Vejam, a riqueza de substâncias, tá? Muitas delas cancerígenas. Muitas substâncias que eu mostrei aqui são cancerígenas. Muitas dessas moléculas. Vou até escrever aqui. Altamente carcinogênicas, né? Carcinogênicas que geram câncer. Principalmente o benzeno, tolueno, né? São os principais vilões. Bom, que mais? Vamos ver se tem espaço ainda para escrever aqui. Tem alguns espaços. Então, basicamente, o que a gente viu hoje leva em consideração tudo que a gente pode aproveitar do carvão, né? O que a gente pode aproveitar como substâncias para a indústria, por exemplo. Então, a gente tem vários tipos de substâncias que podem fazer parte, então, dessa rica cadeia de substâncias retiradas do. Então, vamos lá. Agora aqui, só para vocês terem, quem quiser se aprofundar mais, pode cair no Enem também. Um fluxograma organizado da destilação seca da hulha, que é o carvão mineral. Então, o que que a gente pode ter da hulha? Olha lá. A gente pode ter a formação. Então, destilação. Aí nós temos formação de duas partes aqui importantes. Primeiro, gases, que a gente viu, e os tipos de gases, né? O H2. Nós temos o monóxido de carbono, metano. Basicamente, são usados como combustíveis. Combustível. Nós temos a formação, como a gente acabou de ver, de águas amoniacais. Amoniacais. Que vão ser usadas para fabricar fertilizantes. Olha a importância, muito importante. Fertilizantes. Tá? Também usados de petróleo. A parte sólida. Sólido, o coque. Tá? Se eu for destilar 1 tonelada, já tem as quantidades. Seria aqui 300 metros cúbicos. Águas amoniacais, 2,5 quilogramas, muito pouco, né? Sólidos, coque 640 quilos, quase 64% de tudo, e ainda usado na siderurgia. Então tá aí um resuminho esquemático do que a gente pode aproveitar, tá? Tem ainda a destilação da madeira, que vai formar basicamente a mesma coisa, da celulose. E antigamente pode-se produzir álcool com aquecimento
da madeira, a pirólise da madeira. Você tem então uma série de elementos importantes que dá para a gente trabalhar, hein, com esse assunto. Basicamente, teria aqui um exercício da FUVEST, que eu vou recriar ele para vocês. Eu vou apagar aqui uma outra parte da aula da gente, para a gente continuar a nossa análise. Então vamos lá, eu vou apagar aqui um trecho para a gente fazer um exercício então dessa super videoaula falando do carvão. Basicamente eu vou poder apagar. Ops. Depois você volta o vídeo e assiste os detalhes, tá? Então vamos agora fazer um exercício. Da FUVEST. Vamos lá. Então, o exercício FUVEST. Carvão. Então, existem vários tipos de carvão. Vários tipos de carvão mineral, cujas composições podem variar. Então, aquele... vamos fazer a tabela aqui. Então, tipos de carvão. Então, ó, existem vários tipos de carvão, cujas composições podem variar conforme o quadro. Aqui é composição. Então, tipos de carvão. Então, vamos lá. Unidade em porcentagem de massa. Depois, material volátil, ou seja, que voa, que se dissipa, que sai voando na forma de gás, em massa. Carbono não volátil, que não sai voando, que fica preso em porcentagem de massa. E outros constituintes. Outros constituintes. Bom, continuando aqui, a gente fez então a questão da FUVEST. Vamos fazer sobre carvão. Existem vários tipos de carvão cuja composição podem variar conforme o quadro. Então, ó, tipo de carvão, o antracito, hulha bituminosa, subbituminoso, carvão, lignito. Unidade, 3,9% de massa, e aí vai, 36% de massa. Material volátil, aqui tem relação com o carbono, né? Material volátil, que sai voando, 27%, e aí vai. Carbono não volátil, 84%. Esse é mais rico em carbono, né? Unidade de massa. Lignito é o mais fraco aqui deles. Então aqui no caso são a quantidade de massa em relação ao teor de carbono, né? Material porcentagem massa volátil, 4 só, aqui 27. Carbono volátil aqui é maior que aqui. Carbono não volátil, olha só, 84% aqui, só 30%. Outros constituintes, 8,1%, 5,2%, é bem variado, né? Com a pirita,
que é o, vamos dizer, o, dentre os constituintes, o principal, outros constituintes, a pirita que a gente mostrou lá do ferro, da siderúrgica. Bom, queridos, então vamos continuar aqui a nossa análise. Então, ó, qual desses tipos de carvão deve apresentar menor poder calorífero? Então, o menor poder calorífero é o do carvão com menor teor percentual de carbono não volátil. Quem tem o menor não volátil? Lignito, tá? Então, o lignito vai ser, então, de menor poder calorífero. Então, lignito. Por quê? Tem. Então, é o do carvão de menor teor percentual em carbono não volátil. Que essa volatilidade ajuda na explosão também, né? Então, carbono não volátil, o antracito disparado ganha e o menor é o lignito. Está aqui. Beleza? Professor, o que é volátil? Que voa. Que vira gás, tá? É fácil de explodir. Qual desses tipos de carvão deve liberar maior quantidade de gás poluente? Sem considerar CO e CO2. O gás poluente tem a ver com a maior concentração, talvez, de outros constituintes. Nesse caso, o bituminoso, sem fazer conta, é o que vai ter maior quantidade de poluentes por causa da ferrita. Vocês lembram que na aula a gente viu isso? Uma parte da aula, não sei se ainda está presente aqui. Aqui, ó, a queima da ferrita vai liberar SO2, lembram? Foi essa parte da aula que a gente mostrou. Agora, se quiser voltar, trecho da aula para você ver isso. Então, nessa parte, qual desses carvões? Então, olhando a tabela, quem tem mais formação de outros constituintes? Que no caso é a pirita principal. Vai liberar enxofre. Óxido de enxofre. Então, é o bituminoso, ó. 12,5. Então, vamos só mostrar isso. Vai liberar, então, por quê? Sem considerar CO e CO2, o carvão com maior teor de pirita vai liberar a maior quantidade de SO2, que no caso vai ser então o carvão bituminoso. Beleza? Esse é o carvão então rico em pirita. Agora vamos demonstrar esquema. Escreva a equação química balanceada que representa a formação do gás poluente a que se refere CO2. Então é fácil, ó. C, a gente já fez no caderno, 4 ferros, S2, perdão, vai dar 11 oxigênios, formando 2 ferro, 2 O3, óxido de ferro, mais 8 SO2. Como que eu acho 8? São 4 vezes 2, dá 8. Por isso que eu achei. Vou dar 8 aqui. O resto eu balanceio aqui. Tá? Então a resposta correta. Aí, 4FS2 mais 11 oxigênios, mais, vai gerar então como produto 2 trióxidos de ferro mais 8SO2, que é o poluente mencionado, que não é o CO2 e o CO. E para a gente finalizar, a gente vai ler agora a última parte que vai falar, vai perguntar para a gente fazer um cálculo. Então vamos lá, ó.
Calcule o valor liberado na combustão completa de 1 vezes 10 a terceira quilogramas de antracito. Considere apenas a porcentagem de carbono não volátil. Dados, a entalpia, que é a energia liberada do CO2, é menos 400 kJ por mol. Por que, que é menos? Porque é exotérmico, vai liberar calor. Liberação é negativa. Então, a massa do carbono é 12 gramas por mol. Então, vamos produzir então, o que foi pedido. Então, vou apagar aqui tudo em volta. Vamos apagar. Pronto. Então, ó, o que a gente vai ter, então, na D, ó, massa molar CO2, aqui no caso é só o carbono, né? Perdão, 12 gramas por mol. É, o valor da entalpia, entalpia é energia liberada, tá? Absorvida, é energia. E a entalpia, que no caso é menos 400 kJ por mol para o CO2. Ele vai liberar, isso aqui seria energia liberada. Entalpia, então, é energia liberada ao ganho. No caso, liberada porque é negativo. Ó. Beleza, vamos fazer. E ele falou que é uma tonelada, 1 vezes 10 a terceira quilogramas, né? São 1.000 quilos de antracito. O que, que ele pergunta mesmo? Calcule o valor liberado na combustão completa. Então, vamos fazer. Então, vamos lá. Combustão completa. Então, vai ser... Ó, é 84% de massa não volátil, não é? Então, o primeiro cálculo que eu faço é 1.000 vezes 0,84, que vai dar 840 kg. Ah, professor, isso aqui representa 84% do carbono não volátil. Isso, que é o carbono que vai ser queimado, não volátil. E aí eu fiz já o cálculo. Então, vai ser... de antracito queimado, 840 kg do carbono sólido. Pois bem, então vamos lá. C mais oxigênio vai formar CO2, não é? O valor da entalpia é 400 kJ, que é em módulo, né? A variação da energia em módulo, ou seja, eu tiro qualquer sinal e fica 400 kJ. Então, vai ficar a massa molar é 12 gramas por mol, é ou não é, meus queridos? Sim ou não? Então, presta atenção aí, se liga. Ó, o que a gente vai fazer? A gente vai agora calcular esse valor em mol. Então, vai ficar 12 gramas de carbono presentes em 1 mol terá por mol a liberação de 400 kJ. Então, na hora da fórmula, você tira o sinal, tá? Amanhã é essa, você vai colocar em módulo. Não era negativo? Em módulo ficou 400. Beleza. E aqui 840 vezes 10 a terceira quilogramas. E aqui, na verdade, era 10 a terceira quilogramas. Eram 1.000 quilos. Então, na verdade, ficou 840 vezes 10 a terceira gramas, né? Gramas. Bom,
Deixa eu tirar esse quilograma aí, fica em grama agora. É a mesma coisa de quilograma, né? Mesma coisa. Estará então para X ou Y, gente, se quiser chamar. Então, multiplicar em cruz, e aí eu vou encontrar diversas. Estou ruim com essa borrachinha, né? Bom, agora o que você faz? Agora é só a gente multiplicar em cruz. Então vamos lá, resolução da questão D. Então fica 12 gramas de carbono vezes X igual a 400 quilojoules vezes 840 vezes 10 a terceira gramas. X é igual a 400 vezes 840 sobre 12. Bom, fazendo as contas, vai dar um valor 840 por 400, dá 0,0, 16 vai 1, 33, 336, 336 mil sobre 12. Mil o quê? Que é quilojoule por grama por grama. Grama corta com grama, então vai ficar quilojoule, que é a energia liberada. Então eu vou dar a unidade de medida em quilojoules. Bom, eu fiz a conta e vou encontrar. Se eu fizer, ó, 336 mil dividido por 12 vai dar 28 mil quilojoules. Então eu poderia modificar essa notação científica, como a gente aprendeu na outra aula, passando esses três zeros para a notação científica, então ficaria 28 quilo com quilo dá mega. Aqui é 10 à terceira, vezes 10 à terceira, que dá 10 à sexta. Então ficaria 28 megajoules. E ainda 2,8 vezes 10 a 1, vezes 10 à sexta joule, que mega é 10 à sexta. 10 à sexta. Se eu colocar a vírgula aqui, eu tenho que chamar isso de 10 a 1. Então vai ficar resposta final, 2,8 vezes 10 à sétima joules. Caramba, professor, quanta coisa. É. Uma aula que eu chamo de aula violenta. Com tudo, mergulhamos boa parte do conhecimento. Se cair no Enem, se cair na FUVEST, nos vestibulares, você pode matar a pau. Revise, cansei. Revise, cansei nada. Eu só tô sentado, é ruim. Sentado. Então, ó, revise quantas vezes for necessário. Um grande abraço para vocês. Espero ter colaborado. Não assustem com os cálculos, só inicialmente observem que depois a gente vai fazer aulas específicas sobre esses assuntos. Então, grande abraço para você, minha querida, meu querido. Até as próximas aulas. Tchau, tchau.